E aí, pessoal do canal Fabrício Mendes, Vida no Campo, beleza? Tudo bem com vocês? Estamos por aqui já no canto das ovelhas, né? De noite, já é. De noite não, é tardezinha, né? 4 não, 5h39 da tarde, né? Faz tempo que eu coloquei elas no cocho, né? Só que agora eu vim, tava lá na casa da minha mãe, né? E vim colocar mais um farelinho aqui para elas, né? E vou estar virando a câmera aqui para mostrar para vocês os carneiros que a gente trouxe aí para estar amansando. Quem acompanha a gente aí no Instagram já viu eles, né? Postei lá no Instagram. Quem acompanha a gente já viu eles, beleza? Os carneiros que a gente tá amansando, né? Trouxemos mais. Olha, ficou bem melhor aqui a câmera. Trouxemos mais dois carneiros por conta da claridade, né? Trouxemos mais dois carneiros aí para amansar. Aí vou estar mostrando para vocês. Daqui a pouco. Desde já peço a vocês, deixa o like, compartilhe, se inscreva, ativa o sininho de notificações, né, para não estar perdendo nenhum vídeo. A gente sempre está tentando postar um vídeo por dia. E aí eu vou mostrar para vocês o que a gente fez também aqui para poder estar botando os carrinhos de baixo. Vou estar mostrando para vocês aqui também. Enquanto a gente virar a câmera, você vai deixando seu joinha. Vamos embora. Aí, pessoal, aqui tá as ovelhas tudo comendo, né? Graças a Deus, tudo saudável, tudo comendo uma raçãozinha aí, capim, né, com refinazil e farelo de milho e farelo de trigo. A borreguinha, filha dessa ovelha roxa. Essa ovelha roxa tá bem buchudona já, tá com essa borrega aqui que é filha dela. Mãe e filha aí, e mãe e filha aqui. Essa tá bem buchudona também, né, nega? Bem buchudona, essa. Ah. E essa do lado aqui é a filha dela também. Só quem não tem filha aqui é essa. Tá bem grossona, mas tá buchuda também, né? Essa não. Né? Aqui tá os carneirinhos. Aqui tá a mãe dos carneirinhos. Graças a Deus também. Fortezinho pra ver se de quando vieram. Só tá faltando cair esse pelo feio. É, mas tá bem recuperado. Aqui tá a mãe deles. Ó. Eles aí, ó. Tudo cheinho, né? Aqui é a mãe deles. Essa daqui é filha dessa ovelha preta aqui, ó. Na cara dela é farelo. Fui botar, ela botou o focinho e derramou o farelo. É. Bem grossona também, mas não tá buchuda não. Coloquei uns canzi também, pessoal, no coxo que não tinha, né? Esse canzi é essas taubas aqui, ó. Eu coloquei para dividir, que ela estava brigando muito. Coloquei aqui também, que aqui não tinha, ficou bem melhor. Ficou bem dividido, eu gostei. Ficou bem melhor mesmo. Ficou bem melhor aí para elas comer que ficava brigando, né? E agora fiz essa cabana aqui, mostrar a cabana para vocês, né? Comprei essa lona, né? Um negócio improvisado só para. Olha o céu como tá vermelho. Um negócio improvisado só pra tá tirando as coisas da chuva, os carrinhos, né? Coloquei os carrinhos ali, ó. Aí passei uma corda ali, né? Pra tá bem, com espaço bem grande aqui, né? Aí aqui tá os carneirinhos que a gente trouxe pra amansar, pessoal. Vou mostrar pra vocês. Ali tá um, foi eu que comprei ele. Comprei e repassei pro rapaz que queria amansar, né? Eu comprei primeiro aquele, depois comprei esse daqui. Foi de lugares diferentes, não foi do mesmo lugar. Foi de lugares diferentes, né? Mas deu uma pareia bem boinha, bem parecido mesmo, né? Então aí, cílio no coxo, cílio não, né? Capim, né? No coxo aí para comer à vontade, e tá aí, pessoal. Eles, né? Para amansar, né? A gente vai tá amansando eles daqui uns dias. Daqui uns dias não, né? Amanhã a gente já vai estar colocando no carro. Opa! Vamos estar esperando ele se adaptar um pouco mais, né? Hoje. Aí amanhã a gente já vai estar colocando ele no carro. Aquele lá é bem feito, que é a beleza, ó. Tudo bonitinho, de pontinha, todos dois. É parecido com os que a gente amansou dia aí atrás. A gente amansou dois, bem parecido com esses aí. Tenho certeza que quem acompanha o canal viu, né? Aí aqui tá os carrinhos, pessoal, tudo enxutinho, graças a Deus. Depois que coloquei a lona, botei os carrinhos de baixo, ficou bem melhor.
né? Ficou o espaçozinho aqui de eu estar passando, tocando de roxinho em rochedo, que é lá do outro lado, né? E o espaço aqui deles ficar aqui também, né? E é bom que não molha, né, pessoal? Que quando tava os outros aqui, ficava molhando muito. Vocês viram o nosso aperreio, né? Porque tava muita chuva, molhando demais. Essa ovelha tá bem grossona, ó. Bem grossona mesmo. Olha como elas comem, pessoal. O capim com refinazinho, ó. Vai comer a câmera. Neguinha. Elas gostam demais, hein, pessoal. Se eu pudesse, eu tava só aqui botando ração. Botando ração. Não podia ver elas se deitar, não. Pra botar ração pra elas comer. Eu gosto demais de ver um bicho comer. E é isso aí, pessoal. O vídeo de hoje. Só mostrando a vocês aqui o que a gente fez, né? Colocamos esses canzinhos nos coxos, né, que é para evitar briga na hora da ração. Comprei essa lona aqui para fazer um amparo aí pro carrinho, né, que em breve eu quero comprar telha. Eu quero fazer aqui de telha brasilite, né, como tô apertado que sabe, beleza, né? Aí tô comprei a lona e fiz de lona, né? Ó. E mostrando também os carneirinhos que a gente vai amassar aí e mostrar um passo a passo pra vocês, beleza? Valeu, fica com Deus e até o próximo vídeo.